O presidente do Brasil acaba de chegar ao gabinete de crise, onde se encontram, em reunião permanente e coordenando todas as operações, o Sr. Presidente da República, Primeiro-Ministro, Ministro da Administração Interna, Presidente da Assembleia da República e mais altas patentes das Forças Armadas, Policializadas e Policiais. Voltaremos a interromper a emissão assim que tivermos mais informações. Vocês não têm TV a cabo? Por quê? Porque eu acompanho a novela da noite. Como? É que hoje o Renato vai contar para sua amante que ele e ela são irmãos. Você quer ver telenovela agora? O quê? A Yolanda é irmã dele? É verdade, não sabia. Contando, ninguém acredita. Essa novela é do cacete.